tô indo agora no Betinho. Vou mostrar pra ele agora como é que ficou o Focos da Veinha. Beleza? Mostrar aí como ficou o painel. Rapaz, o negócio está bacana. Sente sua pressão. Deixa eu ajeitar aqui a câmera, toda vez fica saindo, não aguenta não, a pressão fez. Ele botou uns calços ali, ó, porque tava subindo essa bexiga. A corrediça é pequenininha, agora encaixou na medida. Esse é o cara, meu patrão. Não, venha não, você tava mais o Edson, ou mais o Edson não, você tava mais quem? Mas o Roberto não foi, tava numa troca de frangagem da porra lá. Opa, é ciúme da peste. Rapaz, eu fiz nada. Ei, eu não fiz nada. O tá Roberto ligado? Que me chamou pra ver o som dele, só isso. Você tá ligado que o Roberto gosta de um frango, né? Se afasta. Oi, tá. Olha, gol do Pinto, olha, gol do Pinto. Fique longe do Roberto, viu? Ali é Pinto, pô, ali, pô. Ele... Roberto aqui, ó. Você pode ver aquele alisadinho do cabelo que ele faz assim, ó. Tô fora. Dá no vídeo que ele pega aqui, lambe a mão e faz assim, tchau. Ixi, mano, aquilo ali a gente fora. Já jogou H no Isaac ali, ó. Deus me livre. Deus me livre, tô depois fora. Depois só sabe o que houve ali nos bastidores, quem tava lá. Tô fora. Olha aí, galera, o gol do Pinto. Pega aí a visão. Vou filmar pra vocês ali na visão. Quem vai beber, tá aqui. Quem vai beber, quem quer beber, levanta a mão e diz aí. Quem vai beber, tá aqui. Black CDs. Black CDs. Soy el fuego que... Vieram atrás de adesivo. Manda um salve aí. Salve aí. Se inscreva aí no canal do Isaac. Tem canal também vocês? Tem não? Tem não. Então aí, fazer aí. Vai fazer, né? É. Olha aí, topado. Ó, ficou feia nada, ficou feia nada. Manda salve aí, manda salve aí. Já vou dar uma encaixada lá. E aí, galera, ó. Os caras aí, ó. Viu aqui, viu o Focos da Veinha aqui no shopping e veio aqui tirar uma onda. Isso aí. Olha, galera, você que pretende montar um som, é assim, ó. É assim, ó. Olha, pega aí a visão, não tem como botar, as pessoas vão ali, ali atrás tá cheio, e ainda falta a ração aqui, tá vendo? É bagaceiro. Comprando os sapatozinhos novos aí do Focos da Veinha. Aqui, galera, de vez em quando aparecem uns sons assim, ó. Olha que top. Um sedã, Fiesta sedã. Olha, você acha que som de mala só pega em carro reto? Aí, ó, arrumado, né? Duas Vulcanos aqui, duas baterias aqui. É de 100 amperes, é cada uma? 105 e outra de 895. Bacana, hein? Ó, novidade aqui, ó. Show de bola. Então aí, vou mostrar lá dentro como é que tá. É que é top, bicho. Tu é doido. Ele acabou de comprar um PX2. Aí eu vou dar uns cortes aqui. Fazer a regulagem bacana, então é isso aí, vamos. Cadê? Embora. Monta aí pra gente ver. Pega aqui. Show de bola. Massa, hein? Vai ficar assim o resultado, né? Olha, galera, você vê um som desse, né? Mas cuidado, velho. Se liga só na besteirinha, ó. Load CDs. Valente, hein, galera, isso aqui, viu? Gostei, viu? Daqui você tem que dar uma melhoradazinha nessa caixa, tentar fazer ela. Se não dá pra crescer mais pra lá, cresce ela de lá, tenta pegar um volume, né? Mas tá massa, ó, a fonte ali, ó.
É, cara, o caba desenrolou aí, ó. Conseguiu arrumar um espaço pro som. Que pensa, hein? Sabe levar no faroeste? Se liga aí, galera, como é que guarda aqui. É os arranjos, meu patrão. Jeitinho brasileiro dá tudo. Dá um paredão dentro de um carro. E agora desce. Acabou. Olha o golpe de Aí Natal. divide mais vezes, junta tudo bicho e disso aqui? divide. Olha o golpe Isso. de Natal. Olha o golpe de Natal. Olha o golpe de Natal. Pelo amor de Deus. Só tem esses. Esse Papai Noel tem vai vários entrar não. modelos. Vamos lá. Meu irmão. Pega mais barato. E aí, velho? Merece, é? Merece, com certeza. Rapaz, eu tô aqui com meu cunhado. Olha, cunhado tá aqui fazendo um presente aqui pra dar pra namorada. Esse especial de Natal. Esse Papai Noel aqui vai ficar falido. Olha, meu irmão, bicho, essa Pandora tá com uma pulseirinha. Pega a caixa de couro mesmo, do centro. Eu não tava é falando pulseira pra ele direito. que aqui tem, eu vou mostrar pra vocês, tem um negocinho desse tamanhozinho aqui, que é 200, ovo, pô. um ovo, Um ovo. 500, 400 conto. Aí escuta, aí o que acontece? Eu falei pra ele, a gente vai no centro, compra 10 latão, dá bem Não, às vezes assim, é 10 por 5 conto. 10 por 5 conto. Olha o golpe, olha o golpe. Meu patrão, o golpe, Deus me livre. Olha aí, ó. E aí, o que você vai falar pra sua namorada quando ela ver esse vídeo? Cunha, Tô quebrado! presente, Meu Cunha. aniversário, tá, velho. Também. Natal. Não pode fazer inveja a ninguém não, mas aí, ó. Pega, eu filmo você. Ô meu filho, raspa um pouquinho o prato, vá. Ó, tem um restinho aqui. Aqui, raspa aqui, assim. Nas beiradinhas, vai, meu filho. Como é meu cunhado, você vai chorar? Vou chorar. Chore não, rapaz. Esse presente que você deu pra sua namorada vai servir por um ano. A quantidade de parcela que você parcelou vai servir como... Foi em duas, foi? Então lascou. Chore, meu patrão. Vem aqui, vem chorar comigo, vem. Não, sai, eu tô chateado. Eu evito muito vir pra esse shopping aqui, que é cada facada. Isso porque a gente não foi. Eu tô filmando você aí chorando. Chegasse na carniça assim, a ver a facada. É cada... Eita pé, é cada facada que só vendo. Como Electrolux aqui, olha aqui os fios. Tô pensando em jogar isso aqui na fonte, de 70. Até mesmo esse de 50 aqui, ó. Industrial. Você Olha tá aí. bem mais reforçado. Pra cá. Você tá ligado aquele que eu tenho rosa, né, ó? Industrial. Eu vou usar isso aqui na extensão, se liga aí. É de 20 amperes, porque toda vez a gente tem que ficar, velho, botando essas bichas aqui, cadê, ó? E elas são de 10 amperes, esquenta mais. É melhor o cara fazer uma dessa, tá ligado? Aí, ó. Esse cabo aí. Sempre se deu errado, mas besteira. Então, galera, quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês aí o que eu vou fazer com esses cabos aí. É, cabo de... Comprei 6 metros aí de cabo 35, 25 metros de cabo de 2,5 PP 3 vias para o meu rack móvel, que no caso eu estava utilizando de 2,5 de 2 vias, porém um remoto eu utilizava um tic-tac juntamente com um positivo. Aí ligava, entendeu? Não é errado também não. Mas eu quero fazer o negócio certinho. Eu quero usar o de 3 vias para o rack móvel. E vou botar um fumê nesse carro essa semana que tá fogo só. Olha a outra. Deu um golpe da boba, meu irmão. Golpe da pega. Esse cara quer entrar aqui, vou deixar ele entrar aqui, senão ele vai bater no carro da... O carro do Uno da veinha, da minha sogra. Então é isso aí, galera. Acompanha aí que eu vou dar umas dicas quando chegar lá em casa, ok? Continuando o vídeo lá do LED, ok? O Betinho aí com ciúme, como sempre. Agora o ciúme dele hoje é do Robério.
Aí, galera, o que temos para o próximo vídeo? Tá ligado? Vamos fazer a regulagem aqui, ó, do Cocinha. Novo protagonista do canal. É novo não, aparece no Betinho direto aí. Demorou, mas saiu. Cara, essa caixinha de grave aqui, dá grave. Projeto Nicola. Ó, tudo aí o arranjo massa da pega. Agora eu vou mostrar o top pra vocês aqui. Tem 3% de bateria. Vamos embora, né? Olha, no grave, som digital. No médio, som digital. Nos drives e tweets, né? Som digital. PX2. Bateria aqui não deve ser roubada de torre, de caminhão. Não é roubada não, né? Uma zeta de quanto? 100 é? É de 100. 100 amperes. E uma fonte de quanto? 200 amperes. Então, meu filho, esse som aqui tá top. Pra puxar duas bichinhas dessa só. Tu é doido, meu patrão. Então é isso aí. Próximo vídeo aí, ó. Eu só não vou aumentar que minha mãe tá dormindo. Mas vou deixar vocês aí com gostinho aí, querendo ver esse som tocando. Tá ligado? Simbora, olha aí, ó. Vou botar até assim. É, meu patrão. Que clima de Natal. Acabei de chegar em casa, se liga aí. Já peguei a manha, pô. Já peguei a manha, meu patrão. Já peguei a manha, meu patrão. É muito efeito. Vou voltando aqui, ó. É efeito pra caramba, galera. Olha. Muitos efeitos mesmo. E forte, hein, cara? E você acha que é só aí que tem LED? Aqui tem LED também, meu patrão. Agora o daqui é uma resenha, né? Porque o daqui eu só gosto de estar utilizando só uma cor. Vamos supor essa cor aqui, né? E sempre esse módulo fazendo muito barulho. Muito interessante. Agora vamos aos trabalhos, né? Eu vou mostrar pra vocês só como é que faz a ligação ali e vou finalizar o vídeo. Vamos lá, botar o meu parceirão aqui que botou os LEDs aí, ok? Vou botar ali, ó. Igual o focus da veinha que tá ali do outro lado. Destaca que só pega no branco também, viu, galera? Botar ali. Aí aqui eu vou deixar sem, mesmo. Ficou massa ou não ficou? Né? Vou fazer o seguinte. Olha aí, ó. Eu vou botar só uma cor aqui para tirar um print. Balai de gato. Balai de gato é um desse, meu patrão. Sim, esse aqui foi o fio que eu comprei. 30 metros de cabo de PP. Aqui, galera, o rack móvel. Aí no caso aqui vai ser positivo, negativo e o azul eu vou utilizar como remoto. Aqui, ó. Comprei esses cabos aqui. Comprei 3 metros de cada de cabo industrial. Tá vendo aqui? Esses cabos que o cara tem que usar um alicate para dobrar. 100% cobre. Muito mais em conta do que esses cabos vermelhozinhos aqui, ó. Esses cabos aqui, ó. Tá vendo? Sei lá, esses cabos aí do Paraguai que os caras vendem. Então, ó. Eu gosto de utilizar. Vou começar a utilizar eles e o rendimento é outro. Sim, aí esses cabos aqui, esse balai de gato aqui, são 20 metros aqui. Vou fazer minha extensão. A minha extensão que no caso vou estar utilizando isso aqui. Eu vou estar utilizando esse daqui, porque quando eu vou para os eventos, às vezes o cara tá precisando ligar a fonte, aí não tem, tá ligado? Aí tem que usar aqueles T fraquinho de 10, tá ligado? De 10 amperes. Eu comprei logo esse para fazer uma extensão topada, sabe? Comprei errado aqui, mas é bom que eu faço alguma coisa, sei lá. Fio nunca se perde, você sabe disso, né? Então eu vou mostrar aqui o rack móvel que eu falei pra vocês. Como é que funciona aqui o bichão. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa aqui vai ser, é a minha extensão, né? De 2 vias. No caso, eu vou arrancar esse no meio aqui. Que tem tomadas que não tem, tá ligado? Residenciais, que é antigo aqui, só tem esses dois. Que é 2 vias, né? Então, essa aqui, ó, que tá no plástico, de 20 amperes, ok? No caso, para botar só apenas 2 fontes, no máximo aí. Mas tá aí, serve pra um monte de coisa. Você tá ligado que extensão não é só pro som, né, cara? É pra muita coisa. E um negócio desse aqui é um quebra-galho da pega, né? Isso aí. Pessoal, é o seguinte, não tem erro em estar instalando aqui a mesinha aqui, porque ela tem a saídazinha aqui, ó. Tá vendo aqui? Remote out e remote in. No caso eu juntei
só utilizei no caso o remote in aqui para fazer o acionamento da mesma. E aqui tem um positivo e negativo, bicho, tá vendo? Aí você junta com o positivo e negativo que vem na bateria do cabo PP, né? Aí vem esses dois cabos aqui. Esses dois cabos vêm do CD Play, galera. Tá vendo ali, ó? Aí vem do CD Play, entra aqui para liberar o sinal aqui, tá vendo aqui? Eu saio aqui. E esses dois cabos aqui vai para o processador, que eu vou ter que tirar com calma. Esses cabos Santo Ângelo, você sabe, né? É muito forte. Então é isso, galera. O daily vlog foi esse. Foi o maior daily vlog do canal. Eu quero que vocês deixem aquele like topado. Qualquer dúvida, qualquer coisa, vocês deixem no comentário. Que possa ser que eu vou estar fazendo vídeos agora sobre dúvidas que eu possa estar esclarecendo para vocês, ok? Vamos deixar aí. Próximo vídeo eu mostro para vocês como é que ficou pronto. Isso aqui é a tomada que eu estava utilizando aqui no meu rack móvel. Ou ia comprar aquela industrial. Mas como é de 2,5, me ligaram. Como é de 2,5, aí tá bom para fazer conector com ela, entendeu? Aí no meio aqui vou estar utilizando o remote. Ok, galera? Fazer uma paradinha diferente. Gambiarra. É isso aí, vamos embora. Tá aí. Vou refazer aqui a instalação. Deixa aquele like topado. Esse cachorro não para de se coçar. Oi, vem aqui. Vem aqui. Bicho, que é isso? Que sarra da peste é essa? Toma banho, irmão. Isso aí, deixa o like. Até o próximo vídeo, galera. Tamo junto.